Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Boa noite, boa noite. Aqui estamos com a Z900. Ela tá sem a carenagem, né? Porque ficou pronta agora há pouco. Nem polido tá o escape. Montamos aqui. Bem legal. Nosso brother de registro. Nos encontramos lá no Moto Carreiro, em Santa Catarina. Feliz Páscoa para todos vocês aí, firmeza total. Que esse fim de semana seja de confraternização aí. Os católicos, né? Comemoram a Páscoa. Enfim, que toque seus corações aí. A gente tem que ser pessoas melhores. Então vamos lá. Essa aqui é uma Z900, novinha do Kleber, meu xará, lá de registro. Nos deixou aqui no começo da semana, ficou pronta. Ela é totalmente diferente das Z800 e ficou bem legal. Aqui ela está com a flauta, sem a flauta, desculpa. Então esse escapamento nosso é uma versão de aço inoxidável. Fazemos ele completo, desde aqui das buchas, das flanges, né? As curvas, soldado aqui, um flexível que evita a quebra do material, né? A solda. Agora com suporte em aço inoxidável. Enfim, uma peça muito bem feita e um preço muito acessível. A gente não fala mais os preços no vídeo, porque daqui 3, 4 anos, né, meu, o cara vai ver o vídeo. Eu tenho um problema assim. Tem uma ponteira aí que custa, acho que R$400. Meu, o cara liga aqui e fica bravo quando eu falo que custa 800, né? Porra, o preço era de 2011. Então é isso aí, vamos lá. Fogo, Zé. Explicando que ela estava ligada até agora, né? Por isso que já aceleramos ela assim. Deixamos ela pré-aquecida. E, porra, ficou muito bacana. Beleza. É isso aí, mais um trabalho aqui do Roberto Rodrigo, a Thales Caps. Até o próximo vídeo. Feliz Páscoa a todos vocês.